ERJ 2017. Temos uma questão de física, calorimetria, mais especificamente. Então, é dito para você que temos uma substância aqui de 10 gramas de massa. Eu ia inverter, tem que colocar G igual a 10, não é gravidade. Então, 10 gramas de massa. E você está vendo aqui o gráfico de energia no eixo X e de temperatura no eixo Y. Tá? Energia dada em calorias e a temperatura dada em graus Celsius. Como ele está falando de mudança de fase, mudança de estado, a partir daqui do zero até o mil, a gente tem que interpretar esse gráfico. O que que a gente sabe? A gente sabe que no período 0,300 não há mudança de fase, há mudança de temperatura. Então aqui é o Q macete, QMC delta T, que é o calor específico, sensível. Então o calor latente vai ser do 300 ao 1000, tá? É aqui que vai ter o calor latente, e é ali que a gente vai utilizar aquela formulinha para calcular o calor latente de mudança de fase. Tô lembrando que calor latente é QML. QML, onde Q é a quantidade de energia, que é o que está no eixo X, M é a massa do objeto, e L é o calor latente de mudança de fase, ou a constante, né? Tudo bem. Então a gente vai só utilizar essa fórmula. Mas qual que vai ser o Q? Bom, o meu Q vai de 300 a 1000. Então o meu Q, na verdade, o meu Q é 1000 em módulo, né? Estamos usando aqui módulo sem considerar perdas para lá, para quem perde, quem ganha, nada disso. É a mesma coisa que 700, o quê? 700 calorias. São 700 calorias de energia para o QML. Então agora eu vou colocar 700 igual a 10 no M vezes L. E você vê aqui que o L dá 70, certo? Mas peraí, 70 o quê? Ué, a gente tem Q aqui. Quando você passa o M dividindo, o L fica desse lado. Q é dado em calorias. M é dado em gramas. Então é caloria dividido por grama. Então a análise dimensional mostra pra gente que isso aqui é dado em caloria dividido por grama. E tá a resposta: 70 caloria grama. Ou 70 calorias grama de calor latente de mudança de fase para essa substância. O exercício está encerrado.